São Paulo, novembro de um ano do qual não quero me lembrar. Nasci lampião de lata, filho do poste e da pista. Minha vida é um boato, é capaz que eu nem exista, ou até que eu seja invenção, mote de improvisação da boca de um repentista. Cresci poste de avenida, reto, quente, iluminado. Mas de tanto ver a lua, um dia me vi apagado. Aluado e cabisbaixo, cavalguei meu olhar abaixo na busca de outro povo. E eis que a rua virou minha lua. Agora, vista do alto, o cinzento dos cimentos, as crateras do asfalto e as friagens do relento agiram em meu pensamento como rarefeito arauto. Meu sonho era beijar a pista com minha boca abstrata, despencando no asfalto como água de cascata, saciando as poeiras entre as curvas forasteiras desta rua cor de prata. E assim como num transe, fui me deixando levar para frente, para trás, comecei a querer dançar num balanço imaginário, já que o chão era meu aquário, meu calvário, meu mar. E entre vazias convulsões, alguma força ou deidade apedou-se da inércia lancinante da vontade, e um trovador coriscante trovejou tons dissonantes entoando uma tempestade. Cantilena, guilhotina, decapitou-me um trovão. Me parti em lágrima branda que garoa contra o chão. Mergulhei no asfalto bruto, despertando o absoluto num dissoluto lampião. Chorosa chegou a chuva, possuindo minha vidraça, murchou toda minha chama, consagrando-me a carcaça. O breu deu-me a luz secreta, de poste tornei-me poeta, recolhendo minha mordaça. E a seiva de uma enxurrada me amamentou de histórias, ao levar-me à deriva por nem sei quais trajetórias.
fui cantando em voz louca, pelas bicas, pelas bocas, pelas juntas provisórias. E tantos moinhos de borracha me beijaram sem recato, que logo minha lataria foi ganhando outro formato. E de repente, na enchente, fui me vendo quase gente, um lampião do asfalto. Marinheiro dos sertões, navegando o meio fio, fui nascer lampião de lata, me acabei como navio. E o frio, e o frio, com frieza, o devir da correnteza me atirou. Em um rio. Meu ofício, que era o fogo, meu ofício virou água. Cachaçaria do Seu Pança era o nome de um escritório de burocracias etílicas, paraíso provisório, que ficava bem na esquina, ao lado de um crematório. Bem estranho o território, misturado e tudo junto, de um lado os cachaceiros e do outro os defuntos se olhando constrangidos, como quem não tem assunto. Pai disso tudo, eu pergunto. Pai disso tudo foi Sancho Pança, cabra bom do Cariri. Deus o tem em sua lembrança. Aquele bar era pra ele quase um sonho de criança. Vida é dura e sem esperança pras crianças sem pele clara. A fome lhe comeu tanto que Sancho, de pança rara, nem precisou se encolher quando entrou no pau de arara. Dores que o tempo não sara, da estrada provou o pó. Desterrado na cidade, se sentindo ali tão só, Pança encontrou refúgio mesmo, foi no forró. Foi efeito dominó, guinchando a sua chaga, quando ouviu num rádio velho a voz de Luiz Gonzaga, afagando sua sanfona que a todos embriaga. E como quem se naufraga, fisgado por um mistério, Pança regalou os olhos contemplando esse império. Foi tomado por um sonho, dizendo assim muito sério: na porta do cemitério, um dia eu vou abrir um bar, com forró o dia inteiro pra até defunto dançar. Não quero mais ver tristeza, nem aqui e nem lugar. E até se aposentar, foi juntando na poupança dinheiro pra alugar um salão na vizinhança que cumprisse os requisitos pra toda essa festança. Mas morreu cedo o pobre Pança, sem concluir sua maravilha. Nadou tanto, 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 sem alcançar sua ilha. Quem tocou esse barco mesmo foi Dulce, sua única filha. Dulcineia era seu nome, moça forte, boa de briga. Gostava de um risca-faca só pra resolver as intrigas na base do muque, do soco, diplomacia, moda antiga. E não faz mal que eu diga, seu caminho foi mesmo azedo. Além do pai, Sancho Pança perdeu a mãe muito cedo, se fez uma moça fria, cria da dor e do medo. Compensando o triste enredo, se encheu de esperança. Como quem não aceita a morte, planejou sua vingança em homenagem ao sonho de seu velho, Sancho Pança.
organizou suas finanças com calculadora à mão e ao lado do crematório encontrou um velho salão perfeito para o boteco com tal ilustreza. Longe de ser uma mansão com vista para os sete mares, era só um velho salão composto por dois andares. Dulce comprou o de baixo e o de cima ficou aos ares. Da vida, um dos pilares, a morte aflige a mente. E ao contrário do esperado, o bar vivia cheio de gente. Talvez a localização mexesse o inconsciente. Mas Sancho estaria contente com absoluta certeza se visse o povo brindando, forrozeando pelas mesas, tirando da atmosfera qualquer sinal da tristeza. Alto de perder de vista, terno em condição precária, cara de quem passou 3 séculos trancafiado numa solitária, o nome dele era Miller, o agente da funerária. Quem vê cara tão hilária de aparência carcomida, mal sabe que ali reside uma mente esclarecida, fonte de erudição, de bagagem sem medida. Dulce foi surpreendida quando viu aquele homem zarrão entrando ali no forró, lhe estendendo um cartão com nome, sobrenome, telefone e profissão, lhe dizendo: "Saudação, minha amável senhorita. Deixo aqui em tuas mãos meu cartão de visita e lhe trago novidades, se assim tu me permitas. Pois não vim pelas biritas, mas sim lhe avisando que o salão do andar de cima estou agora alugando. Vou então requisitando paciência solidária. O transporte é trabalhoso, é muita parafernália para levar ao andar de cima, mas a carga é temporária. O meu ramo é a funerária, como podes perceber. Meu trabalho exalta a morte, o verdadeiro viver, a fatal missão dos homens, a real razão de ser. E venho pedir a você só uma coisinha só: que pare com esse espetáculo vergonhoso de dar dó dessas músicas obscenas a quem chamam de forró." Sr. Miller continuou a bronca: "Tantas formas de prazer, Beethoven, Mozart, Schubert, Sebastian Bach, André Rieu, e tu vens sem sinfonia, só sanfone e fuzuê. Não é preconceito, vou dizer, contra o povo nordestino, até tenho amigos que são, porteiro, seu Severino, já comi acarajé, que é de lá, eu imagino, e o sertão é um fascínio, mas vamos respeitar a morte, deixa essa bagunça pra quem veio lá do norte, não teve igual a gente o privilégio da sorte." Dulce deu risada forte, mandou abaixar o forró e ficou se perguntando qual soco que eu vou dar nesse bocó. E num bote inesperado, o agarrou pelo gogó. Disse: "Homem, tu veio do pó e ao pó retornarás. Tu entra em meu boteco, todo cheio de cartaz, falando coisa sem coisa da terra dos imortais. Aliás, me conta um pouco mais dessa sua funerária. Já manda trazer caixão, coroa de flor e luminária. Já chama lá o padre da igreja da Candelária e faça uma ação humanitária. Volta pra tua catacumba antes que eu arranque teu corpo pra botar no meu zabumba e pega esses Vivaldi e..." Aí falou uma porção de coisa imunda que deu pra ouvir até lá na estação da Barra Funda. Um boletim de ocorrência e outras burocracias encerraram o rebuliço e toda essa baixaria entre Dulce e Sr. Miller em frente à cachaçaria. E tal como bruxaria, desse dia em diante, Dulce teve de engolir esse homem arrogante circulando por ali, cada vez mais confiante. Era situação constante. Meses de provocação, Miller teve a pachorra de estacionar um caixão na frente do boteco com placa de promoção. E aumentando ainda mais a tensão, para chamar o seu cardume, ele punha para tocar, bem no último volume, um pupurri de marchas fúnebres numa nuvem de azedume. Como então, bem se presume, o forró ficou deserto. Com a chegada do Sr. Miller, a morte ficou mais perto e o futuro do negócio cada dia mais incerto. Porém, Dulce, em furor desperto, foi beijada pela musa.
ao lembrar do velho Sancho e sua jornada inconclusa, tendo ideia genial como quem desparafusa. Festival Forropalusa foi sua caixa de Pandora. Um festival de forró pra ver se a coisa melhora. 7 dias por semana, forró por 24 horas. E nessa guerra sonora, sem caminho para a paz, contou toda sua história de vida em suas redes sociais, que acabou viralizando e lhe ajudando ainda mais. Mestre Ambrósio, Alceu Valença, Chico César e Tom Zé. Trio nordestino, mestrinho, Betane Bicho de Pé. Antônio Nóbrega, Hermeto, Gil e Arrigo Barnabé chegaram ali de boa fé pra tocar no festival. A história de Dulcinéia causou comoção nacional, era coisa de outro mundo, foi até capa de jornal. Isso tudo vida? É normal, a história é meio esquisita. Quando eu chego nessa parte, quase ninguém acredita. Mas é só tu entrar lá no Twitter da Anitta, ver se eu tô aqui de truque. Miller viu com os próprios olhos chegar no meio do batuque imponente figura do tal do Luciano Huck, vindo ali trocar o estuque. Trocou a decoração, trocou o sistema elétrico e toda a fiação, deixando novo em pelo aquele velho salão. Miller sentia aversão, xingando aos quatro ventos, vendo que a funerária, sua fonte de sustento, sofria da difamação e do total cancelamento. Já Dulce vivia o seu momento de glória, de holofote, dizia ter vencido a morte, e do alto do camarote gritava de copo erguido: eu sou a dona do shot, eu sou a dona da morte. Quis a sorte que a subida fosse o mote da descida, quis ser poste de avenida, quis o norte sem saída, quis o shot ensandecida. E aí, ninguém sabe bem o que houve afinal. Aquela parte da história com um tom sobrenatural que para entender precisa ler tarô ou bola de cristal. Era noite de arraial. Povo todo fantasiado e um tremendo vendaval fez o forró ficar pesado. Rala coxa é um abrigo pro povo amedrontado. Miller olhava enojado do andar da funerária para aquelas indecências, esfregação da gentalha, já queria chamar a PM ou a vigilância sanitária. Já de rica indumentária, Dulce se exibia brejeira, vestida toda de cor igual uma cangaceira, se sentindo a rainha daquela zorra inteira. Mas a sorte é sorrateira. Quando vem, chega chegando. Um trovão cortou a noite, instaurando um caos urbano. Atingiu um poste de rua que se espatifou no plano. E um incêndio insano se espalhou por toda a via. Aquele povo não sabia se dançava ou se corria, se a fogueira era desastre ou se era parte da folia. Seu Miller se divertia, alinhando seu bigode, vendo o fogo se espalhar por todo aquele pagode, assistindo ao desespero como se fosse Big Brother. E aí tomou um sacode, parando com esse assédio, vendo o fogo se espalhando pro segundo andar do prédio, saiu gritando socorro, buscando por intermédio, mas pro fogo não havia remédio, tava escrita essa desgraça. Aquele salão é somente uma carcaça. Queimou a Europa e Nordeste, queimou o caixão e a cachaça. Quando o fogo foi apagado, já era de madrugada. Dulcinéia ruminava, ainda fantasiada, e ao lado Miller, nostálgico, mirava a antiga fachada. Estáticos na calçada, sozinhos no escuro. E pouco a pouco o relento foi lhe secando a razão, secando as mecas da boca, caducando a vocação. A cuca virou sertão, e o sertão lhes virou a cuca. Nos escombros do boteco, na chamuscada muvuca, Dulce encontrou um teco de um taco de sinuca, segurou que nem bazuca, dando tiro imaginário. Miller viu aquele gesto, resolveu entrar no páreo, fez arminha com a mão num tiroteio hilário. Era bizarro o cenário, os dois rolando na poeira, ele em roupa de defunto e ela de cangaceira,
se abrigando atrás do entulho como se fosse trincheira. Mas no meio da brincadeira, eis que ocorre um tumulto. Os dois pararam o bang-bang quando perceberam um vulto se mexendo nos escombros até então ali oculto. Em silêncio absoluto, foram apurar o rebuliço, caminhando devagar para o antigo edifício. E o que ali descobriram foi o esplêndido feitiço. Era ele, Padinho Cisso, feito de capa e ossos. Uma revoada de asas brancas irrompeu pelos destroços e a Miller e Dulce sorriu, dizendo com voz dócil: O que está no céu, Pai Nosso? Deu ordem esquisita de revelar a esse homem e a essa senhorita sua real missão de vida nessa jornada finita. Dulce, tu és Maria Bonita. Tu és feita da terra, pista de areia e asfalto, tu és o silêncio da guerra, tu és a morte da morte, final que não se encerra. Miller, tu és caravela, Cabral e Napoleão, tu és a rede elétrica que eletrocutou o sertão, tu és astronauta sem lua, tu és poste sem lampião. Já eu sou assombração travestida de sacerdote. Meio Deus, meio demônio, Padre Cícero, Dom Quixote, sou delírio onisciente, Santa Judas Iscariote, tudo no mesmo pacote. Deito e rolo e cantarolo nos moinhos das moleiras, dentro de vossos miolos, vagalume desembestado, a tudo eu descontrolo. E uma coisa vos imploro, encontrai o Lampião, ele está pela cidade, encontrai o Lampião. Virgulinos, violinos, encontrai o Lampião. Estamos enfrentando problemas técnicos, pedimos do público a compreensão. Por favor, não desliguem a transmissão, pois é só um problema pirotécnico, meio operação. Meio nocaute técnico que aconteceu no bairro aqui do lado. Parece que um poste de rua tombado foi ocupado pelo caos no distrito, mas já estamos chamando um perito para dar um parecer do estrago. Obrigado. De antemão, peço perdão por não conseguir rimar. Vim aqui somente relatar o acidente. Foi na rua aqui em frente ao estúdio de gravação, um poste entrou em combustão de um jeito estranho, causando um incêndio tamanho que cortou nossa internet, feito fio de canivete sem cerimônia. E assim como a Amazônia, Pantanal, Cinemateca, Notre Dame, bibliotecas e museus, o fogo se sentiu um deus de divina palmatória punindo essa história daqui pra frente. Irremediavelmente, me parece que nosso concerto já não apresenta mais concerto. Perdemos tudo. As chamas tomaram até o estúdio, queimando nosso arquivo, num efeito tão corrosivo em nosso sistema que já não há nem mais poema. Apenas fragmentos, trechos, migalhas sem desfechos, enigmas graves. Após salvar num pendrive tudo aquilo que encontrei, com muita luta religuei essa transmissão, e o que se verá então desse ponto em diante é a tentativa frustrante de costura dos milagres e aventuras de Miller e Dulcinea, que tremendo as pangeias das ideias, saíram numa odisseia por São Paulo e redondezas, levados nas correntezas da procura. Isto achas ser loucura, peregrinar sem roteiro? Te respondo bem ligeiro que só há uma receita. Toda história é mesmo feita só para ser interrompida. Veja a morte, fim da vida, veja a capa, o fim do livro. Então o preço de estar vivo é colher com todo amor um botão de interruptor elétrico. E se era para parecer técnico, ora, eu já mudei de ideia, eu vou é seguir Dulcinea, esse é meu parecer. Thank you.
uma avenida vazia, dois caminhantes sem rota ou reduto, e a luz da lua sobre o viaduto era convite à poesia. Lentamente e sobretudo, um comboio com chaminés de vento dobrava o horizonte nevoento em formas sem conteúdo. E a intolerância à Via Láctea foi dando aquela pressa preguiçosa de querer pousar, igual mariposa, no clarão de outras galáxias. Olhavam o céu noturno como se o atravessassem por completo, nas translações subtraídas de trajeto dos carrosséis de Saturno. A noite os vestiu de hélices, a bailar com os braços estirados, de boreais rodopios invertebrados, vertendo vertigens aos vértices. E uma voz maquinal descobria a apoteose de estar viva, na braçal rotatória primitiva, cantando em tons verticais. Thank you.
Era noite de chuva, frio da peste. Tossimilhas rugiam do perigo, e a marquise de um prédio bem antigo foi o elmo, a tormenta tão agreste. Um letreiro dizia Júlio Preste, parecia uma estação de trem. E na porta um abastado vai vem de gente apressada e bem vestida, que passava por eles distraída, como se os pobres dois fossem ninguém. Dulce olhava aquilo aturdida, porém Miller já teve um estalo. Exclamou, isso aqui é Sala São Paulo, lar da música mais evoluída. Ela então ficou muito iludida, encantada com o povo ao seu redor, pois pensou que era uma casa de forró, frequentada por fina realeza, um castelo de luxo e grandeza, com baião só do bom e do melhor. Com a maior rapidez e esperteza, ali entraram como dois invisíveis, balbuciando palavras ilegíveis, como quem se engasga de surpresa. E no ventre daquela fortaleza, rocinaram a passada no recinto, sorteando o trajeto por instinto, entre as rendas de halls e corredores, contornando as senhoras e os senhores dentro dos caracóis de um labirinto. Ouviram tais rumores que os fizeram parar a excursão. Som de aplausos discretos e um clarão emanado de fortes refletores. Entre cordas, cornetas e tambores, se encontraram num palco com orquestra. Para reger os artistas que encaravam, e quanto mais suas mãos se balançavam, mais os músicos iam compreendendo que havia uma música nascendo, diferente de tudo que existia, entoando uma estranha melodia feita de ficção se desdizendo. Tietê, ela se atirou sem saber nadar, nunca mais voltou no
o sal do Tietê. Ela se atirou sem saber nadar, nunca mais voltou. Dulcineia, peregrina, seduzida pelo aroma desse mar de carcinoma, encontrou a sua sina. Hoje é lua matutina, cicatriz no firmamento, dissolveu-se em pigmentos na mancha do esgoto imundo. Tocou o silício profundo, decantada em sedimentos. No sal do Tietê, ela se atirou sem saber nadar, nunca mais voltou. Miller desabou aflito, cabisbaixo e circunflexo. Nas águas o seu reflexo desolava o infinito. E no meio dos detritos, tal como um velho veleiro, um chapéu de cangaceiro emergiu das profundezas, navegando com leveza o doentio aguaceiro. No sal do Tietê ela se atirou sem saber nadar, nunca mais voltou. Dulcineia virou mar e o mar virou Dulcineia. Sem esperar por plateia, o chapéu se pôs a vagar, refletindo o luar nas estrelas e seu couro. Um lampião de passadouro, um poste de canoa, cintilando em sua proa uma ilusão de ouro. No sal do Tietê, ela se atirou sem saber nadar, nunca mais voltou. No sal do Tietê, ela se atirou sem saber nadar, nunca mais voltou. O ofício da água é a força da onda, forjada no fogo salgado de viço. O mar sangra a onda, sagrando um feitiço. Perguntas de espuma a esperar quem as responda. Pois onda do mar, quando quebra redonda, lamenta porque não consegue voltar. Somente para frente ela sabe nadar e sai carregando o mundo na saia, para acabar morrendo na beira da praia, nas idas vindouras à beira do mar. O ofício da água é ficar de tocaia, causando o naufrágio do barco pesqueiro. Para o fogo da água não existe bombeiro, pois ela é a líquida angústia de Gaia. Não existe sereia que atraia ou distraia quando a água resolve um barco virar. E eu sou barquinho, entre onda a quebrar, que puxa, que bate, tonteia e balança, buscando tal cabo da boa esperança nas idas vindouras à beira do mar. O ofício da água é a mão que não cansa, do peixe à escama, do lodo à lama, a tudo ela abraça quando se derrama, a tudo sua forma disforme alcança. Quem morre afogado tem morte que dança, em bailes de bolhas no fundo do mar. A água é criança querendo brincar, chamando pro fundo como quem comanda, puxando os navios para dançar ciranda nas idas vindouras à beira do mar. O ofício da água é a lágrima branda que a face escorrega traçando um riacho. Um nilo aos olhos reside por baixo à espera de lua crescente que o expanda. Enchente de choro é a chuva em demanda que chega e que faz o sertão virar mar.
E a gota primeira se cai devagar, é como oásis que beija o deserto, trazendo o infinito de um oceano aberto nas idas vindouras à beira do mar. O ofício da água é o espelho do incerto que a lua reflete em meio à ressaca, fremendo a fragata que nunca traga. Marujo Narciso ousou chegar perto e o espelho das águas o tornou desperto. Largou seu barco para ir morar no manto uterino de mãe Iemanjá. Placenta plangente refrata a verdade, pois leva o leme da atroz liberdade nas idas vindouras à beira do mar. O sal da saudade, aquário atlântico que ata e separa. É o aboio das conchas que na manhã clara são postas na praia contra sua vontade. Concha é coração cortado na metade, ventando memórias da infância do mar, contando as histórias que estão por contar, mas que ninguém sabe a forma exata, ocultas no dorso das ondas de prata e nas idas vindouras à beira do mar.